Господи, Бог Всемогущий, сотвори и манте, пугай нас по душу, такой довод на снова дня. Мешка я центр наш, крянский зюз и дос, кнуси там маж на нас на нас снов, кидеш в Иисус, ежи и на свою вида, а вы мои, шея. Сыру Божь, бедите се с воды ты днеш, бедите до фрит Бог Всемогущий, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Para o Pai que celebra o Santo Sacrifício da Eucaristia neste campo, para toda a sua família e todas as suas almas, Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco. Bendito sejais vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Assim a terra como o céu, o pão nosso que de dia nos dai Deus, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Para as pessoas que acompanham esta oração, talvez a sua seja mais bem feita do que a nossa, que Deus vos guarde e ilumine todos os dias da sua vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sejais vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E que Santo António nos livre da fome, da paz e da guerra, a voz de terra e mortes repentinas, salve a Rainha. Mãe de toda a vida, Jesus, graça em nossa salve. A voz de dar os verdades fiz de ano. A voz que amamos, bem nos chamamos, Deus vai amar. E a breve de dar a nossa Senhor. Yeah.
Irmãos, vamos agradecer aqui a essas nossas irmãs pela graça que elas nos fizeram, uma das graças de misericórdia. Obrigado às irmãs por nos terem oferecido o pequeno almoço, seja pela vossa saúde, por alma de todos os vossos, para que a Virgem Nossa Senhora da Boa Viagem os acompanhe sempre nas suas vidas, para que nada vos falte. E para ver se para onde cá estamos outra vez. Por suas intenções e por alma de todos os seus, Pai Novo. Pai do céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dá hoje. Perdoamos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Irmão, quer-nos dar alguma palavra? Vocês têm o resto de uma boa viagem. Daqui a umas horinhas a gente já se encontra lá nas cadeças. Obrigado aí, irmão. É a mesma coisa. Daqui a bocadinho já estamos todos na missa. Irmã. Que Nosso Senhor vos abençoe no resto da vossa caminhada e que corra tudo. Obrigado, irmão. E seja bendita e levada, sagrada vida, paixão, morte e ressurreição de Deus, Nosso Senhor Jesus Cristo. Seja para sempre, vós, nossa mãe, por isso. Cheios de amargos e dores, caminhamos noite e dia. Cheios de amargos e dores, caminhamos noite e dia. Os teus filhos pecadores vão cantando Ave Maria.
It's that time of year to visit the Azorian Restaurant and Bar in Gloucester. For 20 years, the Braga family has shared recipes and wines from their native Portugal to become one of the North Shore's most beloved restaurants. You'll feel right at home in the Azorian's cozy, authentic atmosphere. Enjoy traditional and original dishes like cataplanas and tapas, as well as the freshest seafood from America's oldest seaport. Sip from a long list of seasonal cocktails and cordials that'll keep you warm all winter long. From soups and sandwiches to pizzas and decadent desserts, the Azorian menu has something for everyone, with specials every day and night. Reserve the private function room for any holiday or special occasion. Gather with the whole family or sit at the bar to watch the big game. And before you leave, do a little grocery shopping at the Mercearia Portuguesa or buy a gift card for that special someone. Who's in the mood for Portuguese food? The Azorian, 133 Washington Street, Gloucester.